mesmo apoio onde nós vamos ficar, que é amigo de seu coração. E até o próximo vídeo. Vai, Corinthians. Ah, cotou. A melhor hora do dia, olha aí, ó. Olha aí, chegou a hora da janta. Aí, nego. Bolanski, como é que tá aí? Tá saladinha, tal. Aqui o tratamento é VIP, olha aqui, ó. Graças é o Careca. Careca não, como é que é, ó? Careca Obregon. E a dona Natália, muito obrigado, dona Natália. Boa noite. É isso daí, valeu, galera. Mais um dia na estrada das Argentinas. Hoje é dia de viajar também. Olha o pessoal aqui atrás. Hoje o pessoal aqui tá animado. Segundo o Gary e o Coraça, o objetivo hoje é rodar 600 quilômetros. Sei não, hein? Do jeito que a turma anda, não sei não, não consegue rodar 600 quilômetros. Ai, ai, ai. Ontem nós estivemos na casa do Careca e da sua esposa Natália. Ele nos apoiou lá, veio alguns irmãos motociclistas locais aqui da Argentina. E hoje estamos aqui seguindo a nossa viagem, tranquilo e calmo. Mais calmo do que tranquilo. A única coisa que eu vi diferença aqui, ó, é as escritas, que tá tudo espanhol. Seguindo firme e forte a nossa viagem rumo ao Ushuaia. Veja só o que aconteceu. Mudanças de rota. Nós não iremos mais fazer a ruta 3. Já abastece. Já abastece. Não, não, não. Não, é uma ruta secundária, pero tá. Despacito, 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 despacito. Aquella ruta era que está la ruta 3, que era que la ruta principal. Los amigos nos recomendaron que nos fuéramos por esa ruta. Hiciéramos la ruta 205 y después la 51 a Bahía Blanca. Porque hay mucho tránsito, muchos camiones. Entonces, por eso. Entonces, nós não vamos fazer a ruta 3, nós vamos fazer a ruta 205 que vai para Bahía Blanca. Sí. Después de Bahía Blanca para abajo, sí. Ahí nos pegamos a 3. Mas ahora no vamos a pegar a 3. Vamos pegar 205 e logo a 51. Nós vamos andar nela ou nós vamos agarrar ela? 205 é um trecho aqui bem curto. E aí vamos pegar a rotativa a 51. 51 vai de 5 reto até Bahía Blanca. Por a 51. Não sei para que era hoje, mas já pagava muito para. E agora a hora dos abastecimentos. O Bolanski já tá aí ali abastecendo a dele. Geleia vai colocar na dele também. Porque assim, em cada parada que a gente coloca pelo menos um pouquinho de gasolina, evita muita coisa pra gente. Muitas paradas. Aproveitar que já tá parado, já abastece. Moto abastecida é moto com mais quilômetros pra rodar. Ah, aí ó, uma paradinha na estrada aí. Estratégia de fazer um abastecimento na moto Bolanski, na minha. E vamos seguir aí rumo a Bahía Blanca hoje. Aí daí, galera. A estrada tá top demais hoje, pouco vento, não muito sol. E o irmão Coraza, abraço, meu irmão. Tudo bem, vamos bem. Vamos arriba. Vamos bem, vamos bem. Let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I
esperada do dia, a hora do abastecimento. Mas por que que é esperada? A hora mais esperada é a hora de comer, né? De abastecer. Não, de abastecer. Porque é a hora que nós para e come alguma coisa. Ah, sim. Estamos aqui na estação de combustível. Acá, ó. A Náfica tá com 171 pesos. A tá super. Na média de R$3,40, R$3,30. Né? Que hoje o peso está 48 por um real. E o dólar está simplesinho, é 250 peso por um dólar. Então é, vamos abastecer agora. Né? R$1.900 deu do André com 11 litros. É, se você for transformar aí, vai dar uma média de 1.950. Vai dar um... R$19. R$40. R$40? 30 e poucos reais, sim. Não. Por 50. 2, 50. 20 dividido por 5? 4. R$40. É? Ih, então eu fugi da escola nessa aula. Por 11 litros, por R$40? R$30 e poucos, R$40. Aí vai dar a média de 3 e pouco cada litro, é o que eu estou dizendo. R$3 e pouco cada litro. Tem lugar que é mais barato, tem lugar que ele chega a encontrar de 1,59, 1,48, a gente já viu 148 pesos, 159 pesos. Ele dá na média de 2,90, 3, 3,10, é o que gira aqui, 3,20. Depende do posto, depende do estado, depende do local. Buenos Aires estava mais em conta ontem. Tem lugar que nós encontramos de 2,20, né? Ou 2,70 reais, pago com real. Nós aceitava até real. 2,70, 2,80. R$2,80. A mulher pediu para mim ir um pouquinho mais para trás por causa do celular. Deu quanto? 2.380 pesos. Deu 13 litros, 800. Puerto Rico de pezinhos argentinos. De pezinhos. Deu 13,8, mas nós encheu os dois galões. Você mostrou os galões ali? E aí mais o tanque da moto, aí fechou 13 e pouco. 2.300 pouco vai dar ali quase R$50 em 13 litros. Então, é um preço bem top, bem legal mesmo. Aí dá pra fazer viagem, a moto tá fazendo 35, 34 com essa gasolina. Agora vamos ver agora, a partir de agora o vento vai começar. E aí a gente vai ver como é que vai ficar. Então a Argentina é muito bom para rodar, mas não fomos parar de uma vez aí. A gente está sempre nas estradas principais. Hoje não fomos pela Ruta 3, aconselharam não ir pelo volume de caminhão, pelo volume de tráfego. Né? Então a gente não foi pela Ruta 3, estamos indo para Bahia Blanca, por rotas alternativas que o pessoal lá que nos apoiou, o Careca, e o outro irmão lá nos aconselhou ir por rota alternativa por causa do grande movimento de caminhão e é pista simples. E aqui, meu amigo, os caminhão bota pra moer. Eles não aliviam não, eles vêm que vêm, que vêm, que vêm. Bora, bora, Bolanski! Bora! Tá ali o maestro Coraça! Terminando de abastecer aqui. E agora, o Gary, bora. Nosso grande irmão aí, o Gary Silveira.
O André e o pai dele não quis tomar uma ontem, porque ontem ele ficou estragado, mano. O Belinho tava estragado. Ô, Belinho, vê se você não tomou uma hoje, hein? Senão você não vai aguentar chegar no final. Ficar tomando muito aí, você não chupa a manga esse ano, não. E olha que a manga já tá começando a madurar, hein, Belinho? É isso aí, galera, ó. Natália ali só vendo as redes sociais ali. Bora, coraça! Irmão! Vamos tocar? Vamos tocar mais um pouquinho. Olha cá! O Gary colocando a capa de chuva! O Bolanski também! O mestre coraça! Todo mundo aí, ó! Chuvisqueirinho! O único não tem é você! E o André vai colocar a capa de chuva, André? Não tem, né? Aê! Você não vai colocar, não? Eu não tenho. Por quê? E você não vai colocar, não, seu Zé? Já tá com frio já. Mas você vai colocar a tua capa de chuva? Tá chovendo. Não. Vai chover? Vai. Outro dia mojar inteiro também. Não, vou lá pôr isso a capa. Não, vai pôr? Aí, ó. Põe pelo menos o protetor por baixo aí. Aí, Bolanski, vai pôr a carga também, Bolanski? Ah, tá friozinho, hoje, o Bolanski, tá molhado, tô fora, meu. Bolanski, eu vou falar pra você, nem parece que nasceu em São Paulo. É. Não pode São Paulo cair. Na Argentina, pior ainda, Bolanski. O cara não pode dar uma cuspida no chão que ele já corre atrás da capa de chuva. O Gary também, ó. Nem chovendo tá. Chuvisqueirinho lá na frente, ó. Já vai virar e vai abrir o tempo. Sim. Olha lá, ó. Sim. Olha lá, Gary. Ó. Deus quiser. Embaixo lá aberto, nós vai pegar a esquerda, lembra o que o cara falou? É? Pega a esquerda lá na rótula. No rótula não, como é o nome, no redondo. Redondo? Acá não é rótula, aqui é redondo. Fica ótimo. O cara falou, no redondo. Olha aí. É, todo mundo, é isso aí, valeu. Bora embora, galera, valeu.